Espírito divino, fonte de amor e sabedoria, agradecemos a oportunidade de viver, crescer e evoluir neste mundo. Que possamos sempre lembrar que a verdadeira glória não está na conquista de riquezas materiais, mas sim na conquista da luz divina que habita em nosso interior. Que sejamos instrumentos do amor e da paz, ajudando nossos irmãos em sua jornada terrena, cultivando a humildade, a compaixão e a caridade. Que a luz divina nos guie sempre em nossos caminhos, iluminando nossas escolhas e nossas ações, para que possamos cumprir com amor e dedicação a nossa missão neste mundo. Que assim seja.